E agora nós vamos cantar numa homenagem a Dom Pedro Casaldáliga. Dom Pedro vive para sempre. Dom Pedro vive para sempre na luta pela terra, na luta pelos povos indígenas. Nós vamos cantar o Pai Nosso dos marginalizados, lembrando a presença de Dom Pedro Casaldáliga, profeta, bispo, poeta, místico, irmão de todos. A casa de Dom Pedro, em São Félix do Araguaia, nem portas tem, e as que tem nunca se fecham, estão sempre abertas. Dom Pedro, poeta da Nicarágua, poeta do mundo, poeta do sonho do povo. Dom Pedro, sinal de resistência, de subversão e revolução. Dom Pedro, que enfrenta os poderosos, ameaçado de morte, nunca desistiu nem desanimou. Dom Pedro Casaldáliga, do Anel de Tucum. Dom Pedro do coração para todos, irmão de todos, irmão das árvores, das aves, dos rios, da floresta. Ele mesmo disse: quero morrer de pé como uma árvore. Dom Pedro dos pés descalços em terra vermelha. Dom Pedro questionador, Dom Pedro que não se cala, Dom Pedro que mesmo morto e descalço, com o terço de sementes, com a estola nicaragüense, Dom Pedro que poetiza, Dom Pedro que encanta, que desinstala e que chama a atenção. Mudem de vida, sigam Jesus. Dom Pedro, enamorado dos santos, enamorado de Deus, cantando as dores do povo, cantando as dores dos povos indígenas. Dom Pedro vive para sempre conosco. Jamais te esqueceremos, Dom Pedro. Dom Pedro vive para sempre na luta contra o autoritarismo e contra o fascismo. Como ele gostava de dizer, desde abaixo e à esquerda, como dizem os zapatistas, desde abaixo e à esquerda, com Dom Pedro Casaldáliga, os santos mártires da caminhada, os que lutam pela verdade, os filhos do Pai Nosso, dos mártires e dos marginalizados. Pai Nosso, dos pobres marginalizados, Pai Nosso, dos mártires, dos torturados, teu nome é santificado naqueles que morrem defendendo a vida. Teu nome é glorificado quando a justiça é nossa medida. Teu reino é de liberdade, de fraternidade, paz e comunhão. Maldita toda a violência que devora a vida pela repressão. Dom Pedro vive para sempre no meio do povo, na luta do povo. Queremos fazer tua vontade, és o verdadeiro Deus libertador. Não vamos seguir as doutrinas corrompidas pelo poder opressor. Pedimos-te o pão da vida, o pão da segurança, o pão das multidões. O pão que traz a humanidade, que constrói o homem em vez de canhões. Dom Pedro vive para sempre. Viva Dom Pedro Casaldáliga. Perdoa-nos quando por medo ficamos calados diante da morte. Perdoa e destrói os reinos em que a corrupção é a
lei mais forte, protege-nos da crueldade, do esquadrão da morte dos prevalecidos. Pai nosso revolucionário, parceiro dos pobres, Deus dos oprimidos. Pai nosso revolucionário, parceiro dos pobres, Deus dos oprimidos. Dom Pedro vive! Dom Pedro Casaldáliga para sempre no meio do seu povo.